Gente, tudo bem com vocês? Sonic com mais um vídeo de pra vocês, né, galera? Mais um vídeo pro canal, né? Hoje eu vou gravar um vídeo pra vocês, né? Dando uns tirinhos com minha Airsoft, né? Que eu comprei recentemente, né? Não sei falar essa palavra. Mas eu comprei esses dias mesmo. Quem quer saber dela direitinho, atirando e tal, vai lá no vídeo que eu postei esses dias atrás, é dia 27. Foi dia 27, né? Ou foi dia 28? Dia 27 e dia 28 que eu postei esse vídeo mostrando a minha nova Airsoft, né? Ela é uma Airsoft com mira laser e as bolinhas 012, né, galera? Mas fazendo um vídeo dando tiro alvos aqui, mas para não ficar muito sem vídeo no canal, né, galera? Para não ficar muito sem vídeo no canal. E deixe seu like, se inscreva no canal para as notificações e bora lá pro vídeo. Deixa eu encostar a câmera um pouquinho aqui mais para trás, né, galera? Né? Olha lá, os alvos são aqueles dali, ó. Você vê aqui, viu? Isso aqui, ó. Né? E agora bora pegar a coisa Airsoft aqui, né? Vamos começar mostrando aqui ela, né? Ó, vamos tirar ela aqui, ó. Guardar a caixa. Deixa eu botar ela aqui, ó. A caixa, tá sem nada na caixa porque eu já tirei a arma. Tá aqui. As bibis, como eu falei. Ela tá descarregada. Olha ela aí, ó, galera. Olha que bonita. É da hora. Eu paguei o valor de R$63. Ela não é daquelas de boa qualidade, não. Ela é das menor qualidade, né? Mas, olha lá, né? Ó, olha pra vocês verem que belezinha. Ó, tem como tirar o laser, galera. Olha o laser. Deixa eu deixar a arma aqui. O laser, não sei se dá. Vocês veem aí, ó. Aqui tá na câmera, não sei se dá pra vocês verem. Direita, ó, o laser na câmera, olha como é que fica na câmera agora, né? Ó, ela tem essa mira, a laser e a lanterninha aqui, ó, a lanterninha, né? A lanterninha, ela vai até de longo alcance, né? Vai até de longo alcance. Só que na Airsoft tá ficando muito mole, né, galera? Aí como fica muito mole, né? E bora lá pro vídeo começar, né? Por falar a verdade, já começou o vídeo, né? Tô muito tonto hoje. Bora carregar a arma. Não sei se vocês perceberam que não veio ponta laranja, mas é normal isso, né? É que eu não saio com ela na rua, eu não saio, eu só brinco dentro de casa. Ela ainda nem brinco tanto. Eu vou gravar um vídeo aqui pra vocês. Até que eu brinco um pouco, né, galera? Vou colocar. Eita, depois eu pego. Tem bolinha pra todo lado aqui. Vou colocar 6 bolinhas, tá bom? Carregar. Bora carregar aqui, né? Colocar 6 bolinhas, tá bom. Ó. 6 bolinhas, a gente fica em pé. Ó como é que é a arma sem pente. E bora lá arrumar aqui, né? Aqui, ó. Arrumei, né? Bora lá. Botar a arma aqui, né? Gatilhar. Bora aqui, bora. E bora lá. Tá engatilhada, né, galera? Como eu falei, com pente tudo. E lembrando que eu tô aqui dentro de casa, não tô na rua. Tem direito de ter uma dessa, né? Essa aqui é da mais simples, não machuca, não faz... Mas dependendo da parte do corpo, machuca, mas não tanto. Não, e bora lá, vou ficar aqui mais ou menos daqui, ó. Não sei se vai dar pra vocês verem muito, né? Então vamos ver se eu derrubo. Vamos sem mira laser primeiro, né, galera? Ó, não sei se tá meio escuro, né? Bora lá. Pera aí, galera, rapidinho.
Quebrou a porta. Quebrou a porta. Nossa. Olha, mas tá bom, né? Bora lá, né? Essa aqui foi. Essa aqui acertei. Mas bora lá, não. Acertei, ó. Já acertei uma. É 4 alvos, galera. Acertei outro. Eu não tô usando mira laser, galera. Engatilhado novo. Deixa eu ver quantas bolinhas tem no pente ainda. 2. Derrubei mais outro. Eu tô dá coisa pra câmera aqui. Nossa, mano. Essa aqui foi boa, galera. Foi boa. Dá mais 4 disparos. Só, né? Não mais dá mais 4 disparos. Aí eu vou catar as bolinhas aqui, que isso aqui é muito caro, né, galera? Aí quando eu catar, eu volto com vocês. Aí, galera, catei, né? Aí eu coloquei, já carreguei o pente. Né? Ó. Ó, vou puxar aqui pra baixo a bolinha pra você ver. Ó. 4 bolinhas, 4 disparos, 4 bolinhas, né? Vamos deixar aqui desarmada. Trava de segurança. Tô brincando, galera, não tem. Deixa eu botar aqui. Desarma de novo. Ó. Ó, já vou mirar aqui, ó. Vamos engatilhar. Né? Pronto. Errei, né, galera? Acertei. Acertei. Último disparo. Acertei, mas não derrubou, né? Tirou o pente, colocou aqui, mostrar a arma. Né? Né? Aí, pronto, né, galera? Esse foi um vídeo só mostrando, né? Então, vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. Então, deixe seu like, se inscreva no canal, peça notificações de bora e finalizar esse vídeo. Então, tamo junto, falando nós e fui.